Bonsoir, bonsoir Comment ça va les amis Soyez les bienvenus Boa noite, pessoal. Seja muito bem-vindos mais uma vez aqui é o canal da Pantuflo. Meu nome é Cecília Souza, sou professora de francês. Estamos aqui para mais uma aula de francês ao vivo, porque é isso que a gente faz aqui, toda quarta-feira, às 9 horas, aqui nesse canal. Você tem a aula de francês ao vivo. Então, quem está por aqui já sabe que ao vivo a gente precisa daquele feedback, daquela interação, né, gente? Então, vão já ir me falando se está tudo funcionando devidamente, vocês estão me vendo, vocês estão me ouvindo bem. Aqui aparentemente está tudo ok. Testei tudo com muita, muita antecedência, porque quem já me acompanha, quem esteve ansioso também por essa live, sabe que foi tanta ansiedade que semana passada ela não conseguiu realmente acontecer como previsto. Eu dei um jeitinho aqui, outra ali, então a gente realmente ainda acabou vendo bastante conteúdo no Instagram. Mas a minha ideia aqui hoje é retomar o principal do que foi dito. No final, com certeza, vou acabar resumindo mais mesmo e focar mais nos diálogos, certo? Quem é que tá por aí? Me digam aí, salut, bonsoir. Quem é que tá chegando? O pessoal tá chegando por aí agora. Deixa eu avisar lá no Instagram que a gente tá por aqui. Não vou esperar muito, hoje eu comecei bem pontualmente. Eu fiquei aqui só esperando o relógio girar e das 9 horas. É assim que eu gosto de fazer, é assim que em geral fazemos. Deixa eu ver aqui o pessoal. Quem será que vai aparecer por aí? Maravilhosa, Cecília. Como é que eu faço para virar? Aqui! Yes! Bom soar pessoal! Pessoal do Instagram, vamos chegando lá no YouTube. Quem que já tá por aí? Carolina, Carol! Que bom você estar aqui! Você tinha que estar aqui, né? Ansiosa, tão ansiosa quanto eu. Pode mandar o link aí pros grupos todos do WhatsApp de vocês, gente. Se vocês sabem. Se vocês fazem parte de grupos no Facebook, no Instagram, grupos no Instagram não, né? Mas no WhatsApp, e você sabe que de pessoas que se interessam pelo francês do Quebec, pessoas que querem imigrar para o Quebec, que tem certas dúvidas, chama aí. Pessoal que está no Instagram, vem lá para o YouTube, o link está na bio, tá certo? Que é lá onde a coisa vai conseguir acontecer melhor. Eu vou compartilhar a minha tela com vocês, vou também compartilhar várias imagens. É bem melhor por lá. É, inclusive, depois do compartilhamento. Janine, já chegou por aí. Salve, Janine. Como você Essa live vai sair. Estou animada. <laughs> Espero que vocês também. Quem mais está chegando? Wellington, super. Les amis. Pessoal, calotando tá aqui no Instagram, pessoal. Chega lá no YouTube, certo? Que, quem está. A no YouTube? Wee, oui, Wee, oui, Lúcio. <laughs> tô lá no YouTube. O link está na bio. Uh, deixa eu só marcar aqui para o pessoal poder chegar lá. YouTube, meu povo! O link vai sair, vai dar direto já no vídeo onde eu tô, certo? peço Pronto, agora sim, tô vendo um movimento lá no YouTube, pessoal, chegando. Deixa eu ver se eu consigo é, fixar aqui essa. E comentário Consegui fixar meu comentário, gente, pela primeira vez aqui na live. Pronto! Ai, ah, então vou fazer direitinho, tá, gente? Tenho paciência, essa vai Rafael! Olhei o pessoal chegando. Olha só! Hoje aqui estou animada. Compartilhar bastante coisa aqui com vocês. Foi bom que na semana passada deu uma treinada na live, né? Então hoje ela vai sair nickel. nickel. Olha só, deixa eu só deixar aqui pro pessoal do uh, Instagram uh, live no YouTube. Sobre particularidades. Tô chegando. Quanto isso, gente, vocês já podem se inscrever no canal, curtir a live, uh, dar uma olhada no material, né? Eu vou já compartilhar aqui o um link também com vocês. Particularidades do francês no Quebec. E é isso aí, pessoal. Eu vou esperar vocês lá no Quebec. Pena que agora o. Oh, o Instagram não deixa mais a live lá, né? Você tem que já colocar no IGTV quando acaba. Eu acho que é pra não ficar lotando lá de lives. Mas tudo bem. Acontece. É só clicar uma vez. Estou entendendo. Ok. Pronto. Então, vou terminar aqui. O pessoal já tá chegando. Salve, Nico. Salve, Nicolás. Nicolás, justo por te dizer. Je vais faire ce live sur YouTube. Je suis venue juste pour l'annoncer parce que tout le monde est là sur Instagram. Hein. Donc comme ça, tout le monde euh, peut venir sur YouTube. On va parler justement des différences du français de France, et du français euh, tel qu'il est parlé au Québec. Quelques particularités. On y va les amis. C'est parti. Je pars de là. Ton saindo hein. do Instagram, ton YouTube et Terminei Terminer la vidéo. Vamos no GDV mesmo, vai ficar feioso o negócio, mas tem nada não. Ok, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, pessoal, já tô chegando. Não gosto de enrolar demais. De enrolar demais. Um pouquinho só é preciso às vezes, né? Deixa eu colocar aqui live agora. Cinco minutos só. É rapidinho, ok. E agora sim, com. Pessoal aqui que chegou aqui agora no YouTube, deixa eu já garantir que aqui vai funcionar direitinho. Cíntia tá por aí. Ana, Katia, Julima. Agora sim. Felipe Machado, très bien, salut, salut. Já compartilharam o link? Merci beaucoup. É isso aí, é isso aí. <laughs> Tinha tanta gente tão ansiosa, gente, por essa live. E eu também. E agora, finalmente, a gente vai conseguir tirá-la do papel, do plano das ideias. Ela agora vai realmente pro plano da realidade. E o que se trata aqui, gente, essa live? Uh, quem não me conhece, quem tá aqui quem tá pela primeira, primeira vez, vez, manda aí já o um hashtag Cucucu, pra eu saber que é a primeira vez que você está chegando aqui. aqui deixa eu, eu me apresentar rapidinho, tá, gente? gente. Cecília Souza, professora de francês. francês ah, sócio fundadora, fundadora da Pantufro, que é uma escola de vocês online. A gente faz um monte de coisa online e tela dá aula de vocês. vocês. E, e tem, tem esse canal, canal aqui, onde de toda quarta-feira, no mínimo, né? Às 20 21 horas, horas na hora de Brasília, a gente tem uma, uma aula de, de vocês, vocês ao vivo, vivo certo? certo? E, e tem, tem aqui a agenda do mês de maio. maio. Uh, dia, dia 13, teve uma live. live. Eu vou ter que repetir esse <laughs> tema, gente. Eu não achei que vocês vão adorar tanto um tema, tema sobre dicas de ortografia. Um sucesso, gente! A, eu faço, eu aqui faço aqui minhas lives super descoladas sobre filmes, não sei o que, não sei, que, não sei que. lá. Pessoal, Pessoal, ok, Cecília, gostei, mas nem tanto assim. Aí, Ai, vou falando sobre um tema que nem é lá tão excitante, tão excitante assim, assim, né? Ortografia. ortografia. Ai, ó, todo mundo curte, curte compartilha, compartilha. Saquei aí com a de vocês, então. Dia, Dia 20, foi essa semana passada, a, a gente tentou, passada, a tentou, né? A gente começou aí a falar, aí a falar sobre particularidades, particularidades do francês no Quebec. No Quebec. E aí e eu aí vou falar, por que, que, eu, porque que é um, é um tema assim tão longo? Por que, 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 eu, não que eu não falo assim, que quebecois, o quebecois, o francês quebecois, né? né? Eles, Eles mesmos, os próprios linguistas do Quebec, não gostam dessa apelação. Não, não é né? o quebecoal, o quebecoal é uma língua que existe, que existe certo? certo? No, que... no Quebec se é, fala francês, isso, isso é, é bem importante em toda essa defesa, é um, é um povo que, que lutou, lutou muito, né, que luta até, até hoje pra proteger a língua, língua francesa, francesa, né, né? mas, mas tem, tem suas particularidades, óbvio, como tem particularidades em cada, em cada país, país que, que fala qualquer língua que seja, né, sempre vai ter isso em regiões diferentes dentro de um mesmo país, inclusive o próprio Quebec não existe assim, ou um sotaque do Quebec. Tem vários sotaques. Então a gente vai aqui pro padrão do Quebec, certo? E hoje <laughs> tá previsto o francês com música. Vocês já perceberam que a gente teve que dar uma flexibilizada aí, então não vai ser francês com música hoje. A gente vai retomar e fechar bonitinho aí esse tema aí das particularidades do francês no Quebec. Sério, eu vou mudar. Ah, Ai, gente, o áudio, o áudio ficou estranho. estranho. Ah, ah, é? O som, o som tá, tá com eco. eco. Ai, Ai, gente, peraí, pera pera peraí. Pera aí. Pera Foi depois que eu mudei de imagem. imagem. Agora ver, eu demorei demais, demais pra ver. ver. Deixa eu ver aqui. aqui. Me, me digam... digam... Melhorou? Melhorou? Ah, ah, ah. Tá dando eco. Ai, gente, demorei pra ouvir. Tá dando eco. Ah, era só que me faltava. E agora, melhorou? Olha quem tá por aí, Mi também. Nicolá. É Six and Vi. Sheila, Cíntia. Marilene. Super. Me digam aí, pessoal, se melhorou? Foi isso. Me, então melhorou. Ok, ok. Sim. Não acredito. Não vou poder mostrar minhas imagens. Será? Perfeito. Bonsoir, bonsoir, Bruna. Uh, salve, Eduardo. Ok. Ok, vou fazer um outro teste, tá gente, aqui agora, me digam aí se, uh, deixa eu mostrar aqui direitinho pra vocês o que eu quero mostrar, me digam se o som continua ok, por favor, o som continua ok, pessoal, vou esperar esse feedback aí de vocês, vou ficar bem de olho nisso pra não perder, pra não ficar dando eco tempo demais, porque isso é muito desagradável, né, desolê. Me contem aí, está tudo funcionando? Ok, a é bom, melhorou? Bonsoir, bonsoir, Ana! Ana! Gente, a Ana Paula aí, que chegou aí agora, vai estar na live comigo na sexta-feira que vem. No Instagram, aí vai ser uma live no Instagram sexta-feira dessa semana, tá, gente? Uh, ok, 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 perfeito, muito bom, muito bom. E a Ana vai contar pra gente todas as aventuras que ela viveu no Quebec no ano passado. E ela teve muitas, muitas aventuras, se preparem. <laughs> super, ok, pas de souci, parfait, yes, yes, super. Alors, on y va, c'est parti. Uh, ok, gelar. O que acontece? Qual a melhor maneira, né, de se habituar ao francês do Quebec, a um sotaque específico? E aqui agora vai é uma dica que vai funcionar para qualquer que seja a, a região que você vá, né? Qualquer que seja a especificidade do francês que te interessa. Exposição. É óbvio, né, gente? Pode até parecer óbvio demais. Mas olha só, você só vai se acostumar com o certo sotaque se você ouvi-lo. E aí é por isso que eu, eu ainda não fui para o Quebec, mas eu consigo, gente, entender muita coisa dos filmes, dos youtubers. Claro, não vou negar que eu tenho certeza que uma vez vivendo lá, vou ter situações em que eu vou dar aquela bugada, não vou entender. Mas com, quando você atinge um certo nível de língua ali, padrão, você consegue se comunicar, você se expressa, você fala, ai, ah, não entendi o que isso quer dizer, fica naquela atitude sempre curiosa, né? Sempre uh, procurando entender cada vez mais. Mas com relação ao sotaque, hoje eu já me acostumei. primeiro filme do Quebec que eu vi, os primeiros 10 minutos, eu tive a impressão que eu não entendia absolutamente nada. Eu fiquei muito apavorado, isso já faz vários anos, né? Eu trabalhava na análise francesa, morava em Recife, nossa, fazia, realmente muitos anos <laughs> uns 7, 8 anos. Uh, e eu, eu nem lembro mais que filme foi não foi o Netflix né deve ter sido <laughs> nem Netflix tinha eu acho deve ter sido um DVD pirata que um aluno gravou para mim isso acontecia muito gente meus alunos sempre me salvam <laughs> desde aquela época lá e os filmes que eu via novos assim eram os alunos que me davam o DVD piratinha e aí eu pensei que isso gente eles não estão falando francês essa é a sensação que dava certo Aí, dez minutos depois, eu comecei a entender a lógica, sabe? A gente vai ajustando a, a expectativa. Então, onde pra mim era um on, eles falavam mais aberto, ah, ah, tá certo. E aí o cérebro vai ajustando, vai se acostumando com esse novo padrão. É um novo padrão sonoro, certo? As diferenças de vocabulário, aí é realmente com muito estudo e com muito tempo e... O contexto, né? Então, com o contexto você entende globalmente, estudando mesmo a fundo, perguntando, sendo curioso, aí você uh, consegue aumentar o seu vocabulário específico. Mas isso daí acontece e é muito normal, né? Uh, tem vocabulário específico de, de profissões, de regiões na França e uh, no Quebec eles têm um vocabulário próprio para muitas coisas. Então, às vezes são coisas banais. Por exemplo, portable. portable". No Quebec, eles vão usar muito mais cellulaire. Mas aí, gente, você ouvir isso, você entende, né? E, inclusive, também muitas vezes, uh, cell, somente cell. Olha só, que prático. Então, pelo contexto, à medida que você vai ouvindo, você vai entendendo, vai se acostumando e vai melhorando aí. Bonsoir, Germano! salvar mais gente aí chegando. Nicolas que me surveie, Nicolas, ele surveie. Por você, je vais pas dire de bêtises. Uh, Pá, du tout. Uh, Olha só. Uh, e mesmo os franceses diz, dizem, né? Olha aqui, a Ana tá falando: os, mesmos, os próprios franceses têm dificuldade uh, de entender o sotaque, né? Mas por que que os franceses têm dificuldade de entender os, os quebecois mas os quebecois entendem os franceses? Porque os quebecois consomem filmes feitos na França, né? É a cultura. Que tá lá mais hegemônica, né? Francófona, que é mais veiculada. Então, os filmes, realmente, uh, se você quiser praticar francês, você vai encontrar muito mais filme francês da França no Netflix, em, da Bélgica também, até que tem bastante, do que se você quiser se acostumar com o sotaque suíço, gente. Vai ser difícil achar. Com o sotaque da África também, né? Do Senegal, por exemplo, vai ser difícil achar. No YouTube até que tem, mas é difícil. E aí você precisa se acostumar mesmo, precisa procurar. E aí, uma, bo uma boa parte desse momento aqui hoje vai ser mostrando para vocês, compartilhando links, né? Onde vocês vão poder encontrar a esse tipo de material. Olha só, gente. Quem quiser já pode entrar aqui. Materiel sur le québécois. Então, a gente tem que diferenciar dois momentos. Um momento que é importante ter é ter contato sobre o quebecois, né? Sobre o francês, as diferenças de som. Então, aí tem vários vídeos. Tem esse uh, lang não sei como falar isso. Long focus, uh, long focus, não sei. <laughs> uh, mas ele fala em inglês observações, né? Ele observa diferenças do francês padrão e francês do Quebec. Teve algumas coisas que eu não concordei muito, né? Porque ainda assim tem muito a ver com experiência, com... É, eles têm. Ele, teve uma coisa que ele falou, por exemplo, que na França não é usado, mas que eu vi muito. Aí vai depender de qual região da França. Então é importante observar esses vídeos com uma pulguinha atrás da orelha. Sempre, sempre, sempre. Mas quando é um quebecois que fala, aí você já ouve com mais atenção. Tem esse vídeo aqui da Audrey. Inclusive, gente, a Audrey ela tem muitos, muitos vídeos sobre. O francês do Quebec, né? Sobre expressões específicas. Uh, só que ela não fala muito sobre as diferenças sonoras. porque quê? Ela, enquanto nativa, talvez seja mais difícil para ela ver. E aí, quem fez isso com maestria foi a Denise. Gente, a Denise ela fez um vídeo maravilhoso, que é Como Falar Quebec em cinco minutos, <laughs> onde ela observa. É uma caricatura, é. Né? É um pouco forçado, é. Mas justamente é bom pra gente perceber a diferença. E aí é bom uh, pra você saber o que tipo de diferença que você vai encontrar quando for ver um filme ou ver um vídeo totalmente do Quebec. Certo? Tem outros aqui ainda. Gente, eu adoro l'insolente linguistique. É uma linguista quebequense que fala sobre língua, que fala sobre o Quebec. Eu sou encantada, eu adoro linguística, adoro o olhar dela, que é que é de defesa, né, do registro de língua que ela fala. Isso é muito importante, porque uh, tem um, uma uma cultura de valorizar a língua, né? Essa língua é mais bonita que é essa, aí ah, esse sotaque é feio, aí ah, isso não sei o quê, aí ah, não gosto, isso é errado. O que é errado em língua? É importante uh, ter essa reflexão um pouco mais uh, linguista, né, sobre a língua, uh, mas isso, eu faria um, um vídeo só sobre isso. <laughs> Tem que ir um pouquinho mais, mais longe. Uh, tem esse outro aqui, Le Parleur. Nem lembro mais, mas ele também analisa. <laughs> Sim, lembrei. Ele fala a história dos palavrões no Quebec, a origem, por quê, que é assim e tudo mais. É muito legal, ele é quebequense. Então, ver vídeos de quebequenses falando sobre as particularidades da língua deles, né? Isso daí é bem importante. E também ter o olhar de um estrangeiro. E eu percebi que não tem o vídeo, assim, todo completinho de, de um... do ponto de vista de um brasileiro, muito bem feito. E aí, eu conheço até alguém, eu nem falei isso pra ela, mas eu super vejo a Manu fazendo esse tipo de vídeo. Ela tem ainda... tem muito mais autoridade que eu, por exemplo, porque ela tá vivendo lá já há algum tempo. Eu acho que ela tem um olhar muito é crítico e muito bem posicionado, né, para falar dos sotaques, porque ela é uma brasileira que morou vários anos no, na França, mora já há bastante tempo, agora eu acho que há mais de um ano, no Quebec, e tem essa essa observação linguística bem apurada. Então, pode ser legal aí, eu acho, vou, vou pro... Olha, ela tá aí, salut, Manu! Olha ela aí, olha aí, Manu! Falta realmente um vídeo... Completinho, assim bonitinho, feito de, por um brasileiro, comparando sons, ajudando os brasileiros a fazer alguns desses sons, certo? Porque eu hoje eu identifico bem, mas aí com relação a falar com sotaque, é uma coisa que a gente tem que ter cuidado. Primeiro, não tem problema nenhum em cada um ter o seu sotaque, que inclusive reflita. A sua língua de origem, né? Isso é bem normal. Eu, que enquanto professora de francês, trabalho para ter cada vez menos sotaque uh, influenciado pelo meu português. Quando eu morava na França, me gabava, né? Porque todo mundo achava que eu era francês. Adorava isso. Era o meu joguinho. Uh, e quando eu moro no lugar, eu pego sotaque rápido, mas eu não consigo imitar. Então, hoje eu não consigo imitar um sotaque uh, carioca, por exemplo. Eu acho que fica muito ridículo, parece que eu tô caçoando. Então, eu evito esse tipo de coisa. Mas hoje aqui a gente vai uh, tentar fazer isso daqui, tá? Uh, eu vou, a gente vai principalmente explicitar isso. E aí, gente, uma vez, tem também dois sites que vão ajudar muito vocês, esse Je Parle Québécois, maravilhoso. Eles têm um canal também no YouTube, mas o melhor deles é mesmo o site, tem muito, muito conteúdo, conteúdo escrito, explicado, é, vídeo também com as particularidades mesmo do francês do Quebec, expressões e tudo mais. Eu uso muito, aprendi muita coisa nele. De francês ao francês, é uma espécie de dicionário do francês ao francês, né? Que pega o francês padrão... Ao francês do Quebec, né? Como é que fica lá? Esse aqui foi a Carol, né, Carol, que me lembrou na, na última live. Uh, tem podcasts aqui, olha só. Balador. Balador, né? Como se fala podcast no Quebec. E aqui vocês têm várias opções, gente. Precisa entender o francês do Quebec? Ouve o francês do Quebec. É só isso que você precisa fazer. Basicamente é isso. Mas, claro, de... ouvir. Munido. Desse tipo de conhecimento aqui é outra coisa. Aí depois é importante a prática, certo? Então, conhecimento teórico e prática. Ali isso daí que é sucesso. E aqui tem vários, vários canais no YouTube. Uh, l'histoire nous le diras, então um canal de história. Eu gosto muito desse canal, ele fala mais pausadamente, muito bom. Emile Roy ele faz curta, curtas metragens ou então um, um, vídeos onde ele fala... Ultimamente ele tem feito bastante vídeo onde ele fala sobre literatura. Eu gosto muito. Uh, Maxime Fortin, esqueci. Descobri ele semana passada. Não sigo, admito. O Emilio Roy, eu sigo bastante. La Petite Bête, uh, ela fala de cozinha, né? De culinária. Eu admito que muito, mas sigo pelo vocabulário. <laughs> Roxane Bruno, comecei a seguir também semana passada, então não a conheço direito. Porque a minha ideia é. Vocês têm que procurar. É, o, que, o tema que agrada vocês. Então eu tentei aqui variar bastante, tá? Le Parron, essa é uma série. Já antiguinha, tá? Que tá disponível no YouTube. Eu acho que super vale a pena. Ela é bem leve, não é lá assim. Ó, oh, a série, vou ver porque eu quero me distrair. <laughs> não. Mas ela. É, mostra uma família, então um casal que tem dois ou três filhos adolescentes, mostra situações da, de família e tudo mais, então para o vocabulário, para ir se acostumando com o sotaque a partir de um vocabulário que é mais acessível, muito bom, super recomendo. E Samparle, para quem é cristão, uh, vê uh, esse, esse canal aí, vocês vão gostar bastante. Mais uma vez, veja o que vocês curtem. Muitos cantores além de Céline Dion, né? Por favor, tem várias outras opções. Tem Garou também que já é bastante conhecido, mas tem outros aqui. Minha preferida é "Coeur de Pirate". É difícil de entender porque ela tem uma maneira de articular aqui que é especialmente complicada. Não é porque é quebecoar. É, é porque ela articula de maneira diferente. Tem isso também, tá, gente? Então, tem uma colher de chá aí, não é que é difícil de entender o que eles falam, não. Mas hoje aqui o foco mesmo vai ser um certo filme no Netflix. Hum. Ok? Vamos ver aqui. Que filme é esse? Nous avons le filme jusqu'au déclin. Tô com medo aqui. Eu tinha várias outras imagens, gente. Vou fazer o último teste, tá? <laughs> Me digam aí uh, se. Vai zoar demais a imagem. O som. Mas eu vou continuar aqui falando, uh, vou aguardar o feedback aí de vocês, tá certo, gente? Por favor. Olha só, esse fi filme, <laughs> esse filme, esse filme, esse filme, Jusqu'au Déclin, c'est un thriller québécois sorti en 2020 sur Netflix. Então, foi um filme lançado em 2020 na Netflix. É um filme Netflix, um filme quebécois. Netflix, ça c'est super. C'est le premier film québécois à être distribué par Netflix. À l'exception du spectacle d'humour de Martin Mat. Gente, vocês já viram? Tem um stand-up comedy Uh, no Netflix, na Netflix também, uh, desse comediante aqui que se chama Martin Mat. Ah, super. Merci, VNK, merci beaucoup. Eu admito que eu ainda não vi, eu preciso ver. Por que eu não parei para ver esse stand-up? Não sei, esqueci dele, esqueci, porque tem um Var festival Varilux de filme francês aí online, né, em casa, então eu tô curtindo ele. Teve a série The Circle, uh, sobre a qual eu fiz uma live semana passada com o professor Thiago. Então, teve outras coisas aí que me distraíram, digamos assim. Mas tá super no radar aí, gente. Stand-up comedy. Coloca Marta Matt no, na Netflix e vocês vão achar. Então, que mais? Do que se trata, certo, esse filme? No, no documento aí que eu compartilhei com vocês, vocês podem já acessar aí, vocês vão ver que tem lá a, a explicação, tem um, a sinopse em francês. Aqui vou dar só uma explicada bem rapidinho, senão não vai dar tempo. Eu já estou correndo aqui, eu me sinto <laughs> numa corrida. Então, antecipando o um desastre... O personagem principal que se chama Antoine, que é um pai de família, tem uma filha e tudo mais. Ele resolve se inscrever no acampamento de, de prática de sobrevivência. Então, ele e mais um certo grupo lá vão para esse lugar que é isolado, que ninguém conhece. E eles ficam sem celular, pra sob o comando de uma certa pessoa lá, esqueci, Alain, justamente. Alain, Al, como é que eles, Além, Alain, além. Alain. Uh, eles vão estudar técnicas de sobrevivência então sobrevivência que é caso de desastre uh, catástrofe econômica natural terrorismo guerra tudo sabe a gente com muito medo que prevê uma catástrofe por aí que quer se preparar para viver na natureza para atacar para se defender uh, como o, o que plantar o que comer tudo isso daí então a ideia é essa. <laughs> uh, e aí, quais são as diferenças? Quais são as, uh, as questões, as particularidades que a gente encontra do francês do Quebec nesse filme? E aí, eu fiz aqui uma seleção, porque tem toda aquela teoria, né? Daqueles primeiros links lá que eu já mandei para vocês. Aqui agora eu vou pegar. Uma parte daquilo e ver o que eu consegui observar nesse filme nos primeiros minutos somente. Os primeiros 15, 20 minutos, porque ele é muito violento, o pessoal não tava querendo vê-lo. <laughs> pessoal muito revoltado. e não gostei, não gostei, não gostei. Eu admito que eu gostei. É um filme que fez muito sucesso, tá? Os próprios quebecuais estão bem orgulhosos dele. Teve crítica também contra, dizendo que. Não é a cultura que quebecoase, que deveriam fazer filmes melhores e que não sei o quê. Mas, em geral, esse filme fez muito sucesso. Mas se você tem coração fraco aí para violência e agressividade, não veja. Veja só os 20 primeiros minutos, porque você nem vê nada acontecer, nem parece que vai acontecer nada. Como eu vi o filme sem ver nenhum trailer, nenhuma imagem, eu não tinha visto nem a banda, nem esse afiche. Essa ficha aqui que eu tô mostrando aqui pra vocês. Então, eu não sabia nem que ia ter uma arma. Podia ser um drama, uma comédia, um romance, um musical. Eu não sabia do que se tratava. Eu só sabia que ele era quebecois e eu queria vê-lo rapidamente. E é, eu, eu espero que vocês tenham essa atitude aí também, de descoberta. de ah, É isso que eu quero para minha vida. Eu preciso o quê? Falar francês. Pra quê? para ir pro Quebec. Então, tudo que foi feito. No Quebec, eu vou tentar consumir, né? O que a gente consegue daqui. Quem tá no Quebec, gente, tem muitas facilidades. Porque tem canal de TV que só, é, só tá disponível lá, né? Claro. Mas quem tá aqui no Brasil tem que correr atrás. Mas tem. Não reclama de falta de material. Porque quando eu comecei a estudar, gente, meu primeiro filme foi no DVD pirata. Digo logo. Então, vamos lá ver o que eu observei. Com relação a... Pronúncia com relação à pronúncia é que uh, a gente aprende tanto, né, em francês da França que tem que fazer o en, en, fechadinho, mas eles têm um é bem mais nasal, né, a pronúncia deles e é mais aberta. Então, com de tô justement, tô fazendo errado, gente. Eu ouço que tá errado, sabe? É mais aberto, e aí o que eu quero tô aqui sublinhando para vocês. Por uma pronúncia que é diferente. E aí, eu convido vocês a irem lá ouvir, certo? Observem lá como é que é, tá? Nicolas Roy, désolé, je sais que je prononce mal. Je sais, Je veux surtout attirer l'attention pour la diferença. E c'est aux gens après d'aller écouter ça dans le film, d'accord? Então, às vezes, além vai ficar mais em, certo? Além, terrain, certo? E o a, que é tão. Uh, límpido, né? sa la pa, Fica mais fechadinho. só so lo, pô. Mais ou menos assim, tá, gente? Não é assim. Tô falando. <laughs> tô falando. Não ouve isso daqui e acha que eu é sotaque do Quebec, tá? É. tô sublinhando a diferença. Eu quero muito fazer questão de falar isso. E aí, depois vocês vão lá e ouçam. E aí, porque a maior dificuldade é só essa? Quando a gente fala, eles entendem. Né? É, a gente é que tem que rebolar para entender eles, como ouvindo eles. Só isso. Uh, e aqui, por exemplo, eles vão falar on va bien, on va bien, ou então ban, on va bon manger. Eu percebi que muitas vezes o bien é pronunciado ban, ban, on va bon manger, on va bon dormir, on va bon s'amuser, on va bien, on va on va, on va bien. A gente vai comer bem. Esse bien é bem, certo? On va bon. Uh, uma outra coisa, deixa eu ver aqui vocês. Uh, se vocês perceberam, vocês que viram o filme, perceberam essas diferenças. J'ai vu le film Katia, c'est super. Je l'ai vu deux fois, super Renato. Attention, Renato, petite correction. Je l'ai vu. Je l'ai vu deux fois. Très bien, très bem. Ah, uh, que mais que vocês estão falando por aí? A Ana que ficou lá por 20 dias E já tava pegando o sotaque deles Gente, eu tenho um aluno que fala com sotaque De lá já, é lindo de ver Porque quando a gente mora lá Talvez a Manu ela já tenha um, um Francês bem consolidado, né Manu? Também, seja isso uh, Ela tá dizendo a Manu tá dizendo que gosto de pessoas mais práticas como Tane, sh, tane, adoro Até eu, eu peguei o, o secorreque Inclusive tem, a gente vai ver daqui a pouquinho Dois trechinhos de diálogo e um deles tem o secorreque que eu adoro, que é muito prático e eu já uso aqui com meu marido. Você é correc. Não, chico-reque. Adoro. Uh, ok. Cintia, não consegui ir até o final, Cintia. C'est vrai, c'est vrai. Vocês perceberam essas diferenças aí, gente, até agora que eu falei? Vocês concordam comigo? Além e com... Com... Comment... Eu... Semana passada eu conseguia falar melhor. da justement. Semana passada eu conseguia falar melhor. Tem que rever o filme. On va bien manger. sang. Oh, Bruna, désolé. Moi, j'aime bien le sang. <laughs> e aqui? Um outro detalhe é que às vezes o R no final parece até o R um pouco em inglês, sabe? Eu tenho alunos aqui do interior de São Paulo que pronuncia que fica perfeitinho. Só que não pode rolar demais. É só a língua que vai um pouquinho pra cima, sabe? E ver... Não é hiver também não pode enrolar demais. Não é hiver PER, éclair, derrière, ER. Sabe? Só um, um pouquinho de leve, sabe? Uh, C'EST CLAIR. Um outro detalhe é LE Como é? Ai, meu Deus, esqueci. LE FEU. LE FEU. LE FEU. LE FEU. LE FEU. Fica um pouquinho de novo, a língua também não um enroladinha para cima, sabe? Era só FEU, mas dá um... um. Fica mais fechado aí no final, certo? Um outro detalhe é que eles pronunciam muito o T no final da palavra tu, certo? Então, pra dizer a gente tem tudo, pegou tudo, on a tut, on a tut, certo? Pronuncia esse T mesmo. Coisas que a gente, quanto professor de processo, vive dizendo, não pronuncia esse T, menino, não pronuncia esse T. <laughs> Nesse caso aí, lá eles pronunciam bastante mesmo. Quando for a palavra tu, praticamente sempre. E em outros momentos, às vezes, pronuncia, outros não, dependendo da palavra. Por exemplo, aqui, esse fé, eu vi momentos em que é pronunciado e momentos em que não é. Então tem um momento que. Logo no início do filme, a menina tem que. É uma simulação, né? A menina tem que pegar. Todas as coisas dela, tudo vocês affair, fé, tudo vocês Aí lá ficaria mais tudo vocês à tudo vocês fé. Uh, e aí a mãe, uh, ai, certo. Aí ela pegou tudo, tudo mais. E aí o pai pergunta: On a tout, on a tout. Aí eles partem. E aí no final, ok, eles conseguiram. Aí ele marca o tempo, certo? Se fosse um caso real, a gente saiu de Montreal em tanto tempo e tudo mais. Aí a mãe vai uh, parabenizar a filha, né? Uma filha pequena, deve ter uns seis anos, mais ou menos, sete talvez. Tá bien fait, ça. Tá bien fait, ça. Tá bien fait, ça. Tá bien fait, ça. Tá Ok. Uh, depois tem um momento que o cara fala... J'ai pas toujours été toute seule ici, là. E aí vem aquela dúvida, gente: o que quer dizer e o que quer dizer lá, né? Maravilhoso. E se é aqui, lá também é aqui. Então, e se lá, então por quê? É redundante mesmo. A língua é redundante às vezes para especificar mesmo, para enfatizar, justamente. A ah, Bruna, je parle comme ça. Hiver, derrière, super. Très bien, très bien. Uh, tem gente do mundo todo então vários sotaques é verdade é verdade e a Manu é casada com um francês né gente então o sotaque que é, ela mais ouve vai ser o, do, o da França mesmo isso daí vai influenciar bastante mesmo então é aquilo ali o que você vive é que vai influenciar o seu francês com relação ao vocabulário com relação ao seu sotaque o que você entende né então é super possível sim gente uh, entender <laughs> primeiro o uh, statement óbvio, né? Uh, é possível entender o sotaque do Quebec. Segundo, começar a fazer esse trabalho a partir do Brasil, antes de ir. Não precisa chegar lá. Mas é claro que, uma vez lá, você sobe de nível, né? É possível ainda. Uh, um, um outro detalhe é a presença do inglês. E aí, não só anglicismo, mas também às vezes o inglês puro mesmo, puro e cru. Aí as palavras que eu observei nesse filme. Alright, né? Ok, tudo bem. Eu sei que tem gente que quer ir para o Quebec, mas que não fala inglês. Aí fala, mas Cecília, é, não fala inglês, tá? Eu só quero aprender francês. Ou o contrário, né? Mas, gente, se você vai para Montreal, por exemplo, é muito melhor se você falar as duas línguas. Isso daí não tem para onde correr, tá? Quem uh, quer mesmo viver bem lá, ter um bom trabalho é, e conseguir realmente viver plenamente. Né? Se inserir na cultura plenamente É bem melhor falar o inglês e o francês Sabendo que, claro, tem gente lá Que não fala inglês Tem gente lá que não fala francês, tá? Uh, nativos, eu quero dizer Mas, olha só Alright, fuel E aí eu lembro, lembro, eu não lembro como é que se pronuncia tá Mas é fuel, uma coisa assim Que é a, a gasolina, né? Let's go, come on Come on, tipo oh, Come on, man Nice, thanks Thanks, vi muito thanks. OK. O ponto de gramática aqui agora, que é muito diferente, que eu tinha ouvido falar pela primeira vez há vários anos atrás, quando eu trabalhava também na Aliança Francesa, eu tinha um professor do Quebec, na Aliança Francesa de Recife. E ele falou isso daí assim, de qualquer jeito, ele disse: assim, "Ah, não, no Quebec a gente fala tu depois para fazer a pergunta". Aí eu fiquei com aquele negócio registrado. Mas na época, não sei, não fui adiante nas minhas pesquisas e aí depois eu quando você vai vendo aqueles vídeos sobre o quebec né aí você ouve isso que isso acontece ok eles falam tu duas vezes tipo savat não duas vezes mas eles repetem uma espécie de sujeito a gente fica naquela confusão né por que savá ou savatu, né por que o tu depois de onde vem ele né o que que ele quer dizer uh, eu também posso dizer il vatu é Il ou tu? Buga geral. E aí, depois você vai ver o filme. E nesse filme você vê, pelo menos aqui, ó. Tem aqui uma, duas, quantas? Três, seis, sete, oito. Nos vinte primeiros minutos. Apenas que eu anotei, né? Pode ter deixado escapar. Então. Uh, ah, uma coisa aqui que o Felipe tá aqui falando. Tem o Pantut. <laughs> Que eu não sei se é no francês padrão. Não tem, realmente. Pantoute é de lá. Uma coisa que eu vejo também é que muita gente confunde, né? Tem gente que fala. ai ah, é que eles falam uh, je suis ou chou. E na França, je suis. Désolé. Na França, je suis também. Lá é ainda chu Mas na França também tem muito disso, de falar tudo coladinho, sabe? O je sais chê, que fica. Je sais pas. por exemplo. O, Uh, na negativa, né? Então, uh, às vezes, quando um, um estrangeiro, né, tá lá, o um brasileiro aprendendo francês, aí ele vai para Quebec, aí chega lá, começa a aprender um monte de coisas, tem coisa que ele acha que só tem lá, porque ele não viu no francês padrãozão, sabe? No livro dele, por exemplo, mas tem coisa que também tem no, no francês da França, e eu via muita, eu vejo muita gente falando, a. Ah, uh, não, não, não lembro mais o que foi, mas esse Jesuí foi bem. Eu vi até uma um quase falando isso, sabe? Ah, é que a gente fala chu, chu, mas na França tem chui, é bem parecido, certo? Então tem esse, uh, essa, esse fenômeno também, né? Uh, olha só. Let's go, plusieurs fois, je besoin de parler québécois, Vanessa, Vanessa, apavorada aí, Vanessa, o que que eu digo? Ouve o francês québécois, ouve o francês québécois, aí vem aqui a aula da professora Cecília, é show, gente, obrigada aí, curte aí, mas não vai adiantar nada, e aqui, olha, olha eu dando tiro no meu pé, não vai adiantar nada, Vim assistir essa live e depois não ir ver o filme, ou ver um, ou vir um cantor do Quebec, ou ir ver um youtuber quebecois. Vocês têm que ir lá e ouvir, viver e se banhar naquilo, certo? No Instagram tem muito. Ai, gente, como eu queria que tivesse Instagram quando eu tava começando a estudar francês. Instagram, Netflix, tudo isso aí facilita demais, <laughs> demais, demais. Então você consegue acompanhar. Pessoas ali vivendo o dia a dia delas, uh, falando do jeito que elas falam. Então, eu tô seguindo bastante gente aqui, gente, até que não me interessaria em si, sabe, o conteúdo, mas é só pelo francês mesmo, pelo pelo sotaque, pela particularidade mesmo. Então, olha só. Como é que vai ficar aqui? Vamos ver aqui a partir dos exemplos que aparecem no filme. La Grammaire. Essa daqui é, é a diferença que eu achei mais, mais relevante, gramaticamente falando, né? Porque uma coisa que é bem interessante saber é que. O Francês padrão, então o francês formal no Quebec é o mesmo do da França, só vai mudar aí o sotaque, aí realmente a pessoa não muda demais o jeito de falar. Mas é no, no francês informal que tem toda essa diferença, certo? Inclusive, o choque também é grande. Quem aprende o francês padrão e vai para a França, o choque é grande, eu passei por isso, certo? É um pouquinho menor, tá? Não vou enganar também. <laughs> não vou ser advogada do diabo, mas. É realmente no francês informal, é quando você vai lá para soirée com amigos, que você vai falar com adolescentes, aí é que você vê mesmo uma grande diferença. E aí, com relação à, à gramática aqui, tem essa outra maneira de fazer uma interrogativa. Por quê? A gente aprende que tem três maneiras basicamente, né, de fazer uma pergunta em francês. Então, a primeira é mudando a entonação. A gente vai partir do Uh, deixa eu mudar aqui. A gente vai partir do. Uh, vou parler français. Eu vou aumentar, tá, gente? A, a imagem. Só vou parler français. Ok. Ok, go, go. Go away. Vou parler français. Deixa eu ver como é que vocês estão vendo isso daqui. É, ça va, ça va, ça va. Ok. Então. Vous parlez français. Isso aqui é uma afirmativa. Tem tr três maneiras de transformar isso aqui numa interrogativa. Três maneiras no francês padrão. Uma quarta, se a gente considerar o francês informal do Quebec. E aqui vem: a primeira maneira é. Vous parlez français? A segunda é. Fazendo a inversão, e essa aqui é bem formal, né? Inclusive, é pouquíssimo usada, tá gente? A gente aprende tanto, parlez-vous français, voulez-vous, voulez-vous coucher avec moi ce soir, né? Que a gente vê no filme, na, na música. Então, parlez-vous, uh, fran... parlez-vous français, é uma outra maneira formalíssima, tá gente? Pouquíssimo usada. Qual é a outra maneira? Colocando um auxiliar. Auxiliar é uma partículazinha que só serve para indicar que isso se trata de uma interrogação. Já ouviram falar nisso? Est-ce que. Est-ce que vous parlez français? E aí, a linguista que eu estava que eu vendo, ela disse que é, que, não, que não combina com a prosódia do québécois falar somente isso. Vou falar francês, só mudar a entonação, certo? Daqui é uma observação dela, tô só reportando, não tenho autoridade nem conhecimento para concordar ou discordar, certo? Mas imagino, respeito muito o trabalho dela, imagino que ela tem razão. OK, mano, o pessoal lá no quadro do trabalho, e aí, Manu, isso daí, dá le quadro de trabalho. Olha, eu faço muito isso. Pera aí. No ambiente de trabalho, né? Na situação uh, profissional, usam muito a inversão lá no Quebec. Aqui, de novo, a observação da Manu. É sempre importante a gente lembrar que tem. que, que é isso, né? É a observação de uma pessoa sobre uma coisa muito específica, né? É o ambiente de trabalho dela ali. Uh, e mais uma vez, respeito muito também o olhar da Manu, né, Manu? <laughs> e aqui. Tem, e aí, a, a grande questão é que no francês informal do Quebec, e é justamente muito, muito usado, tá? Tem, é possível também usar uma outra partícula que só vai servir para indicar que essa frase aqui é uma interrogativa. Que partícula é essa? Coincidentemente tem a mesma forma. De um pronome pessoal que a gente usa. Mas ele não tem função de pronome pessoal, certo? A função dele é um auxiliar interrogativo. Então, vous parlez-tu vous parlez français? Aqui, sou especialmente estranho, né? Porque tem o vous e o tu. E esse tu aí não tem nada a ver com o fato deles terem o tutuamão à mão. Facile, né? Eu sei que no, no Quebec eles vão... Usar o T muito mais facilmente do que na França, mas não tem nada a ver. Inclusive, tem regiões da França que usa isso daí. Mas não me conta se você já viu isso daí. Eu nunca tinha visto, mas estudando sobre esse fenômeno, justamente, eu vi. E recentemente um professor uh, é o Max. Eu acho que é o Max, né, gente? É o Max. Ele também tem um, um perfil aí no Instagram. Uh, ele tava me falando que na região dele uh, também fala isso: tipo, você vai. Isso aqui diferente, mas mais I, ça ti ça va-ti, certo? Uh, mas eu nunca tinha visto antes, mas tem regiões da França que se fala. Uh, entre o francês do Quebec e o, o joual, je parle en joual. Ah, eu comecei a ler sobre isso, tá, Manu? Ainda não li a fundo, então eu prefiro nem falar, mas eu acho que é, que é uma misconception. Eu acho que ela não fala um joalho, não, certo? Eu vi a, a linguista falando sobre isso bem por cima. Eu preciso dar uma estudada melhor aí, uh, mas era, tem, é, é, ai meu Deus, fico morrendo de vontade de falar, mas como eu não, não domino, prefiro não falar. Ok. Então vocês entenderam aí o uso do "tu" como uma partícula auxiliar da interrogativa, certo? Ele vem onde? Depois do verbo. Vou falar de francês e aqui a gente agora vai ver os exemplos que aparecem no filme. Tatita, ai, eu não tinha corrigido isso, gente. Jurava que eu tinha corrigido isso. Tatita gordo. E aí eu preciso abrir um outro lugar que uh... é. Vou corrigir isso depois. Esse Tatita gordo porque aqui eu, eu peguei uma parte, o um documento e que eu não consigo alterá-lo. Mas é gordo, tá, gente? Isso daqui é. O R vem depois. Então, tua é você tem. Você tem a sua gurda. E aí, vocês lembram? Eu fiquei empacada. Mas você tem a sua garrafa térmica. Você tem a sua garrafinha, sabe? Aquelas garrafinhas que as crianças levam para escola, ou que a gente, quando vai correr ou malhar, leva pra academia, pode ser térmica ou não necessariamente de plástico também, gordo, certo? Uh... Então tu a tá gorda. Você tem a sua garrafinha. A gente não usaria o verbo ter aí em português, mas o verbo ter é muito mais usado em francês, pelo que eu observo, né? E pela impressão que eu tive do que em português. É, então para dizer você pegou, você tá com ela com você, você, ela tá aí com você, né? Você vai usar o verbo avoir. Então tu a tá gordo é a afirmação. Se a gente for fazer a inversão, a tu tá gorda ou então t'a tá, t'a tá gordo, né? Sem fazer a inversão, né? O primeiro tem, na verdade, porque o, o, o segundo é que é da interrogativa. E impressão que daí é que é o primeiro, né? Foi eu, eu, eu acabei de fazer essa besteira aqui. Então, t'a tá, t'a tá gordo é afirmativa. Então, só colocar um tu depois do do verbo. Tá tu t'a tá gordo? Tá tu t'a tá gordo? Tá tu t'a tá gordo? OK? Então, uh, é ainda o pai perguntando para a filha se ela pegou tal coisa, tal coisa, tal coisa. Tal coisa tá ta com você? Tal coisa ta tá com você? Aí teba de rechange, teba de rechange. Então, tem muito conceito, é, é, le vêtement de rechange, é, que é roupas para você trocar. Aí ba, nesse caso, é, são roupas de baixo. Eu não tenho certeza, mas agora se são meias especificamente teba. Eu acho que são meias, mas eu tô, tô, na dúvida aqui, mas é uma peça de roupa, tá? Da parte de baixo, aqui da cintura para baixo te de rechange. Alors, tá te de rechange, tu te de rechange. Ah, aí, aí quando você está explicando uma coisa para alguém, você fala: "C'est clair? C'est clair?" Para enfatizar, "C'est tu clair? C'est tu clair?" Uh, le classique "tu veux-tu?" Oui, voilà, Nico, "tu veux-tu?" <laughs> e aqui, olha só aqui, é um convite, um convite, né? A gente já viu que já viu? Em algum lugar. Se você me segue <laughs> assiduamente, em algum momento aí da vida, eu falei já do uso do on para fazer convites, né? Esse on aí é a gente. Então você usa esse, ele no presente mesmo. Então, para dizer, ah, vamos comer, gente? Ô monge, uh, vamos ver o filme? É meia, é meia mesmo, né, Manu? Merci, merci. Uh, eu lembro que era uma coisa diferente é, é, Especialmente no Quebec, tá? Tá te do rechange, C'est tu clair On va faire dodo On va faire dodo é o um convite Aí vamos dormir? Faire dodo é literalmente fazer Dormindinho Eu adoro isso aqui no, no, em Sorocaba, por sinal Esse diminutivo, assim, bem fofinho Mas é a maneira de falar dormir numa linguagem mais infantil, certo? E aí o pai convida assim, ou é o pai ou é a mãe, convida assim, falar: ai, ah, vão todo mundo dormir? On va tu faire dodo. Mas não é só pra criança, é todo mundo, né? Porque o sujeito tá aqui antes. Inclusive, a conjugação tá na terceira pessoa, porque você conjuga o verbo de acordo com o sujeito, certo? O tu não é sujeito aqui. Ele é uma partícula uh, auxiliar para formar uma interrogativa. Exato. E aí, pra perguntar, você fuma? Tu filmes? Tu filmes tu? Tu filmes tu? On va-tu se coucher? On va-tu se coucher. Très bien. E aí, você tá explicando, não sei o quê. Isso conta, ça compte. Ça compte, ça compte. Ah, você tá com medo? Tá-tu perto? Tá-tu perto? Ça va-tu? E aqui, o oh, aparece no filme: o famoso. Ça va-tu? certo uh, isso mesmo mano merci na França ba é meia calça de mulher daquelas que vão até o meio da perna é isso mesmo meia calça é e aí é só meia ai é isso mesmo né ele falar me ba não é calcinha não né assim roupas íntimas me ba tinha alguma história assim. É bom, você pagava. Talvez seja na Bélgica. Eu vi um, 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 um vídeo que falava justamente sobre diferenças, assim, de uh, de palavras. E eu acho que na Bélgica talvez queria dizer outra coisa. Mas bom, já estou misturando tudo. On va, pão belgique. pau jogo. Ah, um outro detalhe é com relação ao. a negativa na, da forma imperativa, Certo? Vocês sabem que dependendo da região ou dependendo do, do lugar, às vezes as pessoas vão cometer certos erros, entre aspas, certo? E aí tem que ter muito cuidado na hora de falar é errado, não é errado. Quando eu estudei linguística na escola, na escola, na faculdade, na França, a gente viu o conceito de gramatical e agramatical. Então, um erro gramatical é, um, é uma forma que está fora do da norma da língua, mas que é usada por nativos. É gramatical. A gramatical é um tipo de erro que só estrangeiros cometem, sabe? Que um nativo não, não cometeria. Então, eu, quando eu tô falando com a minha irmã, especialmente, você sabe que no Nordeste, né, Recife, lá a gente vai falar tu vai, como é que tu tá? Ah, então, é o tu, mas só que a conjugação, ela é errada, mas ela é gramatical. Então. Tem esse conceito aí também, tem esse, esse fenômeno, tem esse fenômeno também no francês do Quebec com várias coisas. E uma delas é o é a negativa da do imperativo, certo? Então, por exemplo, me fale disso. Eu vou falar parle-moi de ça. Parle-moi de ça, certo? A negativa Normal, assim, no francês padrão seria ne me parle pas, ne me parle pas. A construção é completamente diferente. Mas, olha só, gente, o um quebeco aí facilitando a vida. <laughs> parle moi, pas de ça. E aí eu já vi Audrey falando assim nos vídeos dela. Isso daí parece ser o tipo de coisa assim bem realmente enraizada. Sabe? Sabia que não é certo no, pelo, francês, pelo português padrão falar a Cecília. A Manu, o Rafael aqui. O Rafael aqui acabou de falar sobre o pra ele. O Rafael. Não é certo, pela norma culta, normativa, colocar artigo antes do nome próprio, gente. Mas se faz, e eu, quando falo de, uh, de uma amiga de Recife, por exemplo. De Recife, olha só, e não do Recife. Quando eu falo de uma amiga de Recife, eu falo, ah, Rebeca. Falei com Rebeca. Mas se eu for falar de alguma amiga daqui, eu vou falar, eu falei com a Ju, eu falei com a Ju. Então a gente vai adaptando e tem particularidades que a gente adota, né? A gente escolhe adotar ou não, a, adota que a gente adota. E aí a gente decide. Como eu tô falando isso aqui, o meu objetivo é descrever como é dito, não é um julgamento de certo de errado. É importante vocês saberem que vocês vão ouvir isso, entender do que se trata e na hora que nossa, não, não dá um choque. Ai, não é assim que eu aprendi. Será que tá certo? Será que tá errado? É assim que é dito. Se você vai dizer assim ou não, cabe a você decidir, certo? Eu, para mim, sou estranho, mas só falta de hábito, porque é bem mais prático. Então, uh, vocês vão ouvir também, trompez-vous pas. Trompez-vous pas. Então, não se engane, né? Uh, mas, no francês, padrão, e como é dito na França, vai ser, uh, ne vous trompez pas. Ne vous trompez pas. Certo? Uh, uma outra coisa que acontece muito que eu percebi é pra dizer em casa, no lugar de dizer à la maison, ou então dans la maison, você vai dizer à maison, somente. À maison. E aí, isso daí foi uma coisa que eu encontrei tanto na descrição de um um daqueles vídeos descritivos que fala sobre particularidades do Quebec, focado nisso e encontrei isso também no filme. Então, pressuponho que seja realmente muito, muito usado. À maison, à maison. Garganta. Tô ficando com a voz indo embora. Mais ça Vale E eu estou muito feliz, porque tá dando certo aqui. Conseguimos, gente, até o final. <laughs> Quase ah, Cecília, você ainda não trabalhou os diálogos. Gente, vocês estão prontos aí pros diálogos? Ok. Olha só. Expressões aqui agora. Rapidinho, tá? Quand il fait frette. E aí, é maravilhoso que isso esteja no filme, porque realmente... Il fait froid foi uma das primeiras expressões do Quebec que eu aprendi, que eu internalizei, porque é muito usada. É, tipo, tá fazendo frio, mas é tipo. Inclusive, eu já vi um vídeo que fala assim: uh, l'hiver <laughs> au Québec, il fait pas froid, il fait fret. Certo? Então, não faz frio, faz. <laughs> essa palavra aí. Que serve para designar muito frio. Il fait fret, il fait fret. E aí, né? Il. Não, também vou falar mais rapidinho. Il fait fret, il fait fret. On check notre affaire. checké, checké. Aí agora um anglicismo, né? Que uh, virou o verbo aí, checké mesmo, né? Com ER mesmo no final. Que é verificar, dar uma olhada, né? Analisar. checké. Pi, pi. Pi, esse pi aí, a gente, eu falei na... Tentei falar mais ou menos na live, que quase aconteceu na semana passada. Ele serve pra pontuar. Pra, no lugar do e, pra falar... Uh, Cecília e Bernardo. Cecília pi Bernard. Uh, pra falar, pra dar uma sequência também de acontecimentos. Pi, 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 pi. pi. D'acord? Uh, Tanto, je m'en occuperai tantôt. Tantôt então, é daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho. No mesmo dia, certo? Em pouco tempo. Que é, o, é equivalente ao tout à l'heure. Uh, inclusive, uma vez eu usei isso com a Manu. Não foi, Manu? Porque eu fico tentando usar, né, gente? A tantôt, ela... Calma aí, que a gente não vai se falar mais hoje. <laughs> né? Então, tantôt é no mesmo dia, mas pouco tempo depois. <coughs> On mange pas de viande ici. Ici. E aí, isso daí se ouvi muito, muito mesmo. Pelo menos no filme, o é aqui, né? E aí, algumas vezes eles vão pronunciar esse T aí, ICIT. Sit". E aí, gente, fac Eu vou falar dele depois quando a gente for analisar o, o diálogo. Vou esperar aqui um pouquinho. Essa aqui tem bastante. Ça serait le fan que tu lises. Le fan. Na França, se si usa. Mas esse é sem um o artigo. Ce fun. Ah, c'est trop fun. Tu es é trop fun, certo? Ah, c'est fan, C'est fun. Só que no Quebec tem um artigo, c'est le fan. E eu vi que é usado de maneira mais ampla, certo? Não é só divertido. é Ah, seria legal, seria bom, importante. É muita coisa, sabe? Gente, eu tive a impressão realmente que... É um adjetivo assim, bem. não é um adjetivo, né? Le fan. Não é adjetivo, mas tem um valor adjetival aí, bem amplo. Uh... Je vais prendre ton sel. E aqui, ó, sel no lugar de portable. Ça, c'est portable. Uh... Tinha outra coisa lá de citoyen éclairiré, como vous autres. Ah, vous autres. Uh, isso tem também, né, gente, em espanhol, não tem? Nos outros, vos outros... Gente, eu não falo nada de espanhol. <laughs> Mas, uh, para enfatizar, sabe, essa distinção, é você, nós, então eles usam muito esse outro logo depois. Então, vos outros lá, nos outros, certo? Então, le brésiliens nos outros nos aimons la viande, só porque eu vi lá, Certo? Uh, Le Québécois vous autres, se eu estiver falando com Québécois, né? Vous autres, vous aimez beaucoup la poutine, por exemplo, certo? Outra expressão, tu es de la misère. Ah, gente, essa daqui foi uma das primeiras expressões também. Teve um monte de primeira expressão que eu aprendi, né? Mas essa daqui eu lembro que tinha no livro didático Eco, que a gente usava na aliança francesa. Tinha uma personagem que era Québécois. Quase, que quase. E essa era a primeira coisa que ela falava <laughs> no diálogozinho, aqueles diálogozinhos bem artificiais do livro. Ela falava: de la misère, de la misère. Era um sotaque assim, bem fake, que nem o meu. <laughs> então, tá de la misère. Avoir de la misère quer dizer ter dificuldade. Ou então, ai em francês eu, eu falo muito: Oh, mais quelle galère! Oh, je galère! Je galère pour finir ce live en 50 minutes. C'est pas possible. Je galère. Je galère. Tu peux sont euh, avec Donc, j'ai de la misère. J'ai de la misère, là, les amis, à finir tout le contenu que j'avais prévu en 50 minutes. Não é possível. Então, quem topa aí? Quem me acompanha aí mais 20 minutos? Quem me acompanha mais 20 minutos? Fica aí. <laughs> Tem bastante gente aqui ainda, hein, gente? Vocês uh, topam? Uh, não queria o famoso sampa que é le fan. É isso daí. Boa, boa, boa. Ele... Ah, olha só, não é le fan, olha aqui, gente, olha aqui, gente, tô falando, não confia na minha pronúncia Le fan, le fan, ah, tô com medo, tô com medo, le fan, le fan, ce serait le fan, ce le fan Melhorou agora <laughs> ah, Diel, como ça va? Très bien Alessandro tá por aqui também, Alessandro, acho que eu já tinha visto você ah, Helena tá por aqui também, super, elle fait fret t'en maudit Très bien, fait maudit <laughs> Super, super. Uh, olha lá, moá, moá. Quem mais vai ficar aqui, gente? Quem fica aqui até o final? Vamos lá, Felipe também. é yes, super. Felipe, para você tá mais fácil que é uma hora mais cedo aí, né? Cecília, minha chará, dando a colher de chá aí para você. <laughs> Cecília é filha do Felipe. Hum. minha água tá quase acabando. Vamos lá. alors Tem também um uh, sacre Les sacres, les jurons, que são palavrões e insultos. Uh, e aí vai ter este, que também pode ser escrito osti. E aí, gente, uma coisa. É tipo eu tá falando um palavrão muito grande, tá? Só que para mim, tem peso nenhum. Tabarnak. Mas coitada do Nicolau deve estar tá ouvindo isso. Ah, que louca! Como ela é vulgar! Mas é que, tipo. Não tem peso nenhum pra mim, mas eu sei que é super pesado lá, tá? Então, a usar com moderação ou não usar, né? Então, tem certas expressões que a gente tem que levar tempo antes de começar a usar. Aqui é uma aula de língua. Do meu ponto de vista, aula de língua não deve ter tabu, certo? Então, eu falo palavrão mesmo. Hola, partir fan le sacre. Voilà. Eduardo, je suis là. Renato... Rafael, muita gente disse que vai ficar, então vamos continuar aqui, gente, olha lá, então, uh, vejam o filme e observem como é usado, em que momento da frase, isso tudo aí é muito importante, né, onde colocar o palavrão, então tem esti, que é também pronunciado osti, às vezes, né, osti, que vem de hostia, gente, esses palavrões, les jurons, são chamados de sacre no Quebec, justamente, porque tem origens sagrados do vocabulário sagrado da religião católica e aí tem toda uma razão para isso que levam a live só para isso tá gente só para explicar e eu fiz pouca pesquisa sobre isso mas eu dei uma olhadinha lá uh, tem inclusive um vídeo sobre isso tá uh, e aqui tem uns momentos aqui que ele fala isso então às vezes é só uma exclamação rápida tipo o cara se machucou tá tá com ou então Hum, são usados de maneira que parece um advérbio, sabe? Por exemplo, c'est gros en crise. Tipo, é grande pra cá. É equivalente a isso. Eu não falo esse português, <risos> mas <laughs> é, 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 em eu falo. Então, c'est gros en crise. Nossa, que negócio grande. Ce n'est pas, pas comme l'hostie de poulet malade que vous achetez à l'épicerie. Então, não é como esse hosti uh, de frango doente que vocês compram na, no mercado, l'épicerie, né? O mercado. Então, ele tá falando lá, ele tá lá se gabando porque ele tem os frangos lá, que ele mesmo cuida, que ele mesmo mata, ele mesmo cozinha e tal. Então, ele tá falando que o frango que ele faz ali, que as pessoas estão comendo, você tá com o de poulet malade que vous achetez à l'épicerie, d'accord? E aí, tem que ver o filme para poder ver isso falado pelo verdadeiro sotaque do Quebec, né, gente? Claro. O um, su... l'extrait eu vou mostrar em outro lugar aqui para vocês. Um... Ah, Nico, puisque tu es là, dis-moi, est-ce que tu utilises des sacres? Est-ce que tu sacres, des fois, parfois, de temps en temps, quand tu es fâché? <laughs> Peut-être. En attendant... Olha só, gente. Usando um, uma extensão maravilhosa do Google Chrome. Eu não preciso mais ficar digitando tudo. Então, eu posso copiar e colar, posso só dar o print. Olha só que maravilhoso. Dei um print e tá aqui o trecho uh, do filme que eu, que, que eu quero trabalhar com vocês aqui agora. Então, uh, esse aqui é um trecho, logo no início. O cara recebe um, uma chamada, certo? Telefônica. E uma gravação com isso daqui, dizendo que. Ah, é, é o Alain, que é o dono, né? O cara que organiza lá o acampamento de sobrevivência e tudo mais, falando com o personagem principal, Antoine. E ele fala, olha, cara, eu sei que tá meio em cima da hora, mas tem uma vaga aqui livre, se você quiser, ela é pra você. Então, olha só. Então, isso daqui é somente a mensagem que ele deixa na. Como é o nome disso? Sur le répondeur. Pronto, quando você liga pra alguém que a pessoa não atende, cai no répondeur. Esqueci a palavra. Mas aí é essa mensagem que ele deixou. Então ele fala: Écoute. Je sais. E aí eu vou ler aqui do jeito que tá aqui, mas pra pegar o, a pronúncia certinha depois vocês vão lá, tá? Je sais que c'est un peu dernière minute. Eu sei que é um pouco última hora. Tá meio em cima da hora. Né? Si ça te tente. Si ça tente né, se isso te tenta, se você ainda quer, se te interessa, il y, né, y a un participant qui a cancellé. Cancelé! Isso daí é bem em francês do Quebec, tá, gente? A frase vai dizer annulé. Então, qui a cancelé, é a influência do inglês, que a canceler. É o sonho de todo estudante brasileiro, é poder falar cancelei, <laughs> né, gente? A gente já fala, os meus alunos já falam isso antes mesmo de saber que no Quebec se fala. <laughs> antes eu corrigia, hoje eu não corrijo mais. <laughs> La boite vocale. Oui, Philippe. É, eu acho que o nome é... <laughs> uh... Quem mais? La phrase pliée, trop drôle. <laughs> trop bien. C'est le premier mot québécois que j'ai appris. Bruna, j'adore ce mot. <laughs> Wow, le mieux, le meilleur, c'est quand t'es bon fâché, oh, bon fâché, et oh que merde, de lui, oh non voilà, non Nicolas, regarde, non, et l'hostie de cochonnerie de tabarnac, d'hostie de calice, calice à te calisser au bout de mes bras, hein? J'ai rien compris, <laughs> j'ai pas compris la fin, <laughs> non il au final non, au bout de mes bras, message de voix, message... In... É, tudo bem, gente. Olha só, vamos voltar aqui. Écoute. Je sais que c'est un peu dernière minute, mais si ça tente, il y a un participant qui a cancelé. Fait que E aí, olha só, aparece assim, tá, gente, no na legenda. Sa fait que, mas não é isso que eles falam. Eles falam "fac", "fa", e aí vocês vão ouvir muito, muito, muito isso. Eu tenho a impressão que é "fac" e são as duas marcas assim de pontuação que serve para pontuar o discurso assim como o Tabarnack <laughs> também né o, o Felipe disse que ouve bastante isso parece uma vírgula sabe a gente tem esse tipo de palavra né eu, eu eu tenho certeza que eu tenho os meus tiques, cada um tem os seus e cada língua tem as suas né eu sei que nossa na França eu ficava muito nervosa com donk donk e donk e donk quando eu tava vendo a apresentação de trabalho na faculdade nossa então, e tem o du coup, du coup, du coup, né? Lá eles têm pi e fac, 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 j'aurais une place pour toi. Esse fac é tipo alors, é tipo donc, mais, mais que isso também. Então, serve também para toi. Então, uh, tem o um participante que cancelou. Então, né, o resultado disso, né, isso faz com que eu teria, j'aurais une place pour toi. Aqui o resto bem francês padrão, tá? Se si tu veux, je te prends, si tu veux, je te prends. Então, se você quiser, e isso daí, francês padrão aí, se você quer, eu te pego, eu te aceito, né? Então, é que em português a gente vai falar se você quiser, mas em francês, gente, aceita que é mais simples e usa, abusa, aproveita, né? Para dizer se você quiser, se si tu veux, se si você vier, se si tu viens. Si você si tu étudies, si vous si vê le le film, si tu vois le film, dis-moi si tu as aimé, d'accord? Euh, on va continuer. Tu peux me rappeler ou juste me confirmer ça par courriel. Courriel. E aí, é uma palavra que tem no francês padrão, ok, mas que é muito mais usada no Quebec. Na França, eles vão usar muito mais e-mail, par mail, ou então e-mail. Ça serait vraiment le fun que ça marche. Então, seria bem legal, simpático, sampa, uh, se si isso funcionar. Ça serait vraiment le fun que ça marche. Seria legal se isso desse certo. É assim que eu traduziria livremente. Faque, fa faque, que salut. Então, até pra terminar, né? Faque, salut. D'accord? Esse daí... Então, olha só. Tem algumas coisas específicas, né? Mas, talvez, se você estuda já o francês há bastante tempo, tem mais coisa que você sabe, que você estudou, do que que não estudou, né? Eu tenho um enfaite. e voilà Mano, eu reparei já não tem o vou lá. Eu uso muito o vou lá também. Enfaite, enfaite. En fait, voilà, alors du coup uh, voilà. <laughs> voilà, voilà, voilà. Vamos ver um outro diálogo. Vocês querem outro diálogo? Tá quase acabando. Aqui agora é um diálogo mesmo, na verdade é um triálogo. <laughs> São três pessoas que falam. Vou botar aqui pra vocês, olha só. Antes de ter a resposta, a gente? Vou pressupor que vocês vão ficar aqui comigo. Não me abandonei aqui agora, não. Fica aqui comigo mais um pouquinho. Falei meia hora, né? Então, olha só. Uh, aqui, isso, esse trecho de diálogo aqui já tá. Do filme, sabe? Tipo, os 20, 25 minutos, mais ou menos. Já não é mais tão tá no começo. Então, tá lá o grupo, o grupo já se conheceu, vale super pena ver esse momento aí, ele se apresentando. Então, quem é iniciante tem aquele gostinho de yes, entendi, gente, sabe? Você teve um mês de aula de francês, uh, ritmo regular, duas vezes por semana. Nem é tanto assim, oito lições. Você vê lá aquele trecho de filme, você fica feliz, sabe? E eles se apresentam, falam o nome deles e tal, um chute, all alright. Então, se você fala inglês ainda, tem aquele contexto ali, dá pra entender. E aí, eles começam já a viver um pouco ali. E tem um momento que eles estão em volta de uma fogueira e tem uma mulher e ela começa a chamar os caras pra briga. E aí eles ficam brigando, brincando, sabe? Tem aquelas coisinhas assim, bem de... de sei lá, de badass. <laughs> e aí... A, a mulher dá um coro no cara e aí depois tem um que fala assim pra ela. Depois eles estão lá citados em torno da fogueira, do feu, feu, le feu de camp, le feu de camp. Je te checkais tantôt avec Dave. E aí, gente, je te checkais tantôt. Então, checkais, eu tava te observando, né? Eu tava analisando você há pouco tempo atrás. Esse tantôt é como tout tá à l'heure em francês, que serve... É há pouco tempo, tanto atrás como para o futuro, né? Avec Dave. Então, com, com o Dave, a gente estava te observando. Esse tipo de construção aí é bem padrão, tá? Em francês, na França, se usa bastante isso. Então, je te check it tout avec Dave. Mm -hmm. A tu fais des cours de Krav Maga toi. A tu fais des cours de Krav magas. Krav é uma. Nem sei se é considerado mesmo uma arte marcial, mas é tipo. aquela que mata. Você tem os golpes que são bem fatais senão, não adoraria aprender os golpes de Krav Maga. Então, a tu fé de, e aí atenção, tá gente, cour, né, que é aula, o curso de Krav Maga toi. Isso daí bem padrãozão. A França tem muito essa repetição do toi no final para enfatizar, enfatizar. Seu <coughs> Ah, e aí, gente, poigier, poignet. Eu tenho certeza que quem mora por aí, cadê os meus alunos que moram por aí? Nico, Nicolas. Não, Nicolas, c'est pas mon élève, né? Voilà. Uh, il saura dire ce que ça veut dire, poignet. Qu'est-ce que ça veut dire? mano Manu, tenho certeza que você já ouviu. Mas cadê os alunos aí? Felipe, você já ouviu isso daí? Bruna, você já ouviu? Rafael. Quem mais? Diel, Diel também tá por aí, olha só. Quem mora no Quebec já viu esse verbo em algum lugar? Ponier, ponier. Ponier. Ponier é tipo prendre. Só que usado em várias situações diferentes. Então, pode ser uh, também no sentido de rattraper, atraper. Então, eu, eu peguei uma gripe. Em gripe. Uh, nesse caso aqui, é onde você aprendeu isso, né? Onde é que, de onde veio isso? Onde é que você pegou isso? Uh, seu a Então, como ela tava brigando antes, né, com o cara, tipo, ele viu que ela tinha skills. <laughs> Inclusive, essa é uma palavra bastante usada lá, skills. Tá ótimo para mim. Eu gosto, tá, gente? De misturar francês, português e inglês e todas as línguas que eu sei para falar. <laughs> todas. Só, só três. Já tá bom. Uh, C'est où que t'as pogné ça? C'est genre uh, l'armée? Né? L'armée é o exército. Foi tipo no exército? C'est genre, genre. É tipo, tipo no exército? E aí ela se chama Rachel. Ela disse oui. Somente oui. Olha só. tipo, O cara chega lá e fala tudo isso. Je t'ai checké tout le temps avec Dave. As-tu fait des coups de crème magas toi? C'est où que t'as pogné ça? C'est genre l'armée? Oui. Seque. ele fala, ah, oui, ton chum, tu disais qu'il était pas au pays, ton chum, aí, gente, é o namorado, marido, o amor, né, <laughs> L'amoureux, uh, son copain, son chéri, chum, chum, uh, e aí é do Quebec, tá, gente, isso daí, ton tcham. Então, você pode dizer mon chum, le chum de Manu s'appelle Jean-Michel, mon chum s'appelle Bernard, certo? Hum, ton chum, tu disais qu'il n'était pas au pays. Então, você estava dizendo né, que o seu chéri, que o seu amor, talvez, não estava no país. C'est parce qu'il est aussi dans l'armée? É porque ele também tá no exército? Aí, ela responde em um missão. Em um missão, então ele tá em missão. E ele continua. O E ela responde. Quelque part dans le monde. Quelque part, em algum lugar, quelque part dans le monde. Em algum lugar do mundo. Então, gente, esse é um tema assim bem delicado, né? E o cara tá lá falando super de boa, fazendo perguntas muito pessoais, né? E aí ele pergunta depois: Partiu avec? Partiu avec? Então, avec lui, né? Tá pressuposto aí: Partiu avec? Tipo, você vai às vezes com ele? Des fois, é que às vezes, a missão, Partiu avec? Des fois, em missão. Ça doit être le fun. De novo aí, le fun, gente. Ça doit être le fun. Tous les deux sur le champ de bataille a se proteger. Nossa, ele romantizando aí, gente. Duas pessoas, né? Uh, um casal na guerra. Então, ele. Ça doit être le fun, deve ser legal. <laughs> de novo, os dois no campo de batalha se protegendo, a se proteger. Ça doit être le. Ça doit être le fun, tous les deux sur le champ de bataille à se proteger. C'est romantique. Aí ela fala. Je ne pense pas, non. Tipo, je ne pense pas, non. É, eu, eu não acho. Eu acho que não. não mas não é eu acho que não. Justamente. É, eu, não, eu, eu discordo. É pra discordar. não je ne pense pas. Je pense pas, non. Uh, e aí ele continua. A tu fais la guerre. A tu fais la guerre. E aí vem a terceira pessoa que... É, corta um pouco aqui. Tenta puxar um pouco o freio dele. Frank ele se chama Franck. Ele, Ele... quoi? C'est intéressant. C'est intéressant. Quoi? O quê? Que? Quoi? Quoi? C'est intéressant. Até aí, até agora então, bem, francês padrão, tá? E aí ele continua. Ative genre de cadavre. E o outro fala: Voyon. Aqui a questão é que justamente o aplicativo né, A extensão que eu usei do Chrome não deixa bem claro, seria bem legal se tivesse cores diferentes, né, para cada pessoa que fala, mas tudo bem. Uh, e ele continua, quoi, quoi? Tipo, ele não entende porque que todas aquelas perguntas dele são inaceitáveis, praticamente. São é, pessoais demais, são invasivas. Hum. Mas aí, ela fala pro cara, c'est beau, c'est correct. E aí, eu vou acabar dessa expressão que eu adoro, que eu já uso. <laughs> tipo, no, no Quebec eles usam bastante, na França não, né? Ser correct, né? Eu teria que pronunciar o T. <laughs> e a Manu até falou que ela... Não consegue não pronunciar o T. Eu, como já ouvi, já tava bem aberta e adorei. Cê correque. Cê correque. Cê correque. Então, cê correque pra dizer, tipo... Tudo bem. salvar, salvar, ser Ela falou ser boa Cê correc. Tipo, tudo bem. Não esquenta. Tá de boa. Tá de boa. Cê correque. Cê correque. Então, também pode xcorreque. Daqui a pouco, xcorreque. E tu, até correque. Cê Ah, Eu poderia... No começo da live, você pergunta. E aí, gente? Como é que tá aí... O audio, vidéo, c'est correct La vidéo, elle est correct Vous m'entendez bien C'est correct Tout est correct Vous êtes correct Voilà, je suis correct. C'est bon. <laughs> On est correct. Très bien. <coughs> Amanda aí un Philippe, isso. c'est le contraire de la blonde. Blonde a manière de parler de da mulher, da esposa, da namorada, da chérie, du amor, né Uh, fêmea. fêmea, que horrível, feminino, blonde, mesmo se ela for ruiva, se ela for morena. Moi, je suis la blonde la de blonde Bernard, je suis la blonde de Bernard. Et cham é o cara, então blonde, chama Philippe, ta tá blonde, elle s'appelle comment? Isso, exatamente, tem diferença também de sentido, tuta fé, tuta fé. Uh, eu até tenho uma história com ele. Ai, Manu, conta aí tua história. Será que dá tempo de. E dá pra contar ela por escrito? Você vai ter que vir aqui, hein? Eu e Manu, a gente já tá marcando aqui. A gente tá combinando aqui os detalhes de uma outra live numa sexta-feira. Bem relax, com vinhozinho. Manu, tu aimes le vin? Tu bois du vin, Manu? J'ai très envie. Voilà. Maintenant, j'ai décidé ça dans ma vie que. Voilà, j'ai fait deux lives par semaine. Eu faço duas lives agora, gente, por semana. No mínimo dos mínimos. Até porque essa semana vai ter três. Na quarta-feira, essa aqui, toda bem preparada, com slides, com texto, com material depois, e na sexta-feira, com convidado de preferência, mas bem relaxe, com um vinhozinho de preferência também. <laughs> je dis souvent meu chame, je suis pas blonde. <laughs> très bien, elle s'appelle Clara, très bien la blonde, de Philippe s'appelle Clara. Bien sûr, oui Manu, oui Manu, un vendredi soir avec un bon vin. Tu vas nous raconter ton histoire avec le c'est correct. C'est correct ou c'est correct? Não sei como você falou. <laughs> D'accord. Très bien, les amis. Deu para entender esses diálogos aqui agora? Deu pra uh, observar com essas particularidades que são presentes no filme? Então a gente viu algumas expressões, viu diferenças de vocabulário, de pronúncia também bastante, e analisou aqui dois trechinhos de do filme, dois trechinhos de diálogo, né? De eu vir dizer: "Salut Marina! Comment ça va? Ça fait très longtemps!" ó, oh, oh, tá vendo? Valeu a pena que ter passado bastante do tempo. E pessoal, vocês foram maravilhosos. Vocês ficaram aqui comigo até o final. Ça c'est super! Espero que vocês tenham gostado, que tenha sido muito útil para vocês. Peguem mais do que essas informações que eu dei sobre as particularidades. Peguem o como aprender e se aprofundar nas particularidades. Porque o que eu falei aqui hoje é só um pedaço de muita coisa que tem de especial e diferente e bonito, certo? Então, aprecia o, o processo de descobrir. É justamente as particularidades, né? Como ah, uma pessoa, né? Tem geral, usando o geralzão do ser humano, né? O ser humano, em geral, é assim. Mas você vai... Naquele indivíduo, e você descobre coisas que só ele tem. Então, é assim: tem o francês padrão, e tem o francês da banlieue de Paris, tem o francês do norte da França, le Ch'ti, tem o francês québécois, tem o. Como é o nome? Le. Ai, esqueci. Tem uma língua que é falada no Novo brunswick ah, esqueci a palavra, gente. É tipo le, le chac. Nem achei aqui, nem foi aqui que eu achei, tá? Le chiac, le chiac. Então vamos curtir, vamos descobrir, vamos estar tá bem aberta a isso daí. E se você tem interesse em ir pro Quebec, se você já está no Quebec, consome tudo o que for feito por né, tudo que te interessa, mas foca nisso daí, e assim você vai entender o quebecoá, e sem perceber, você vai começar já a usar expressões que eles usam, isso vai influenciar também no teu sotaque, não precisa forçar para imitar o sotaque quebecoá, porque eles entendem você falando mesmo, e às vezes pode até pegar mal, né, então dependendo das uh, novelas da Globo, quando os personagens não são feitos por Pessoas do Nordeste mesmo, mas que tentam imitar o sotaque do Nordeste, fica forçado, não fica? A gente acha feio, não acha? A gente reclama, né? Então não precisa disso também. Então tem que. A gente entende, né? Quem vem do Nordeste sabe como é ter um sotaque, gente, que não é lá o padrãozão. Na verdade, muita gente, né? Porque o padrão mesmo no Brasil é o quê? É o francês, o Jornal Nacional, do William Bonner. Mas quem é que fala como ele? Mas a gente entende ele. E quando eu tô aqui, eu posso dar uma adaptada, né? Então a gente vai fazendo isso daí também com os vários registros da língua francesa. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Lembre-se que tem tudo isso daqui, tá no material. Uh, eu já compartilhei nos grupos todos. Tem só, só. Só tá faltando esse último diálogo que eu deixei de surpresa, né? Porque quem estava aqui tentando me acompanhar nessa live desde semana passada sabe que foi suado né semana passada muita coisa errada mas muito obrigada aqui uh, eu queria dar uma fazer uma surpresinha para quem estava semana passada e hoje muito obrigada mesmo pelo uh, pela presença de vocês pela participação foi realmente muito muito legal Amanda se fala correque no Quebec se correque d'accord no Quebec uh, pena que não consegui chegar antes mas olha essa live vai ficar gravada vai ficar aqui Compartilha aí com os amigos, revê aí depois, vê aqui uh, no início e se você tiver alguma dúvida, algum comentário, coloca aqui, tá gente, nos comentários, não esquece de curtir, se inscrever no canal. Sexta-feira eu tenho um live com a Ana Paula, aluna que passou vários dias aí no Quebec, viveu muitas aventuras muito loucas, muito loucas, essa Ana. A gente vai beber um vinhozinho na sexta-feira, relaxar e contar a história, coisa que a gente já faz, né Ana? <laughs> no WhatsApp. Sauf que d'essa vez, en público, vous vocês vão pouvoir acompanhar, venir faire les perguntas de vocês et tout. Vanessa, on se voit demain, Vanessa, j'ai se à demain, d'accord? Gros bisous, les amis, encore une fois, merci pour votre présence. Merci spécialement à Manu et à Nicolas qui sont venus là, surtout pour enrichir. Ça a été vraiment, ça fait toute la différence, votre présence. J'en suis reconnaissante. Gros bisous et à bientôt, on se voit en ligne.